Salve, galera geek! A gente está aqui no stand da Game Max na BGS 2017 e vamos falar agora com um especialista em overclocking, que é o Ronaldo da TechLab, né, Ronaldo? O que você vai fazer aqui pra gente hoje? A gente está correndo testes 3D, né, que a nossa especialidade é 3D, a gente gosta de 2D, mas 3D. Empurrado aí pelo Core i9, tá correndo aí aproximadamente 2.600 MHz. A gente falou um teste novo que saiu aí, o Time Spy, na versão 4K, é um teste muito pesado. A gente acabou de rodar aí, fizemos 6.103 pontos, estamos tentando melhorar esse resultado aí. Tá, meu, super bom. Já terminasse agora, já tava bom. Todos os recordes que você for olhar de desempenho, eles são de Intel. A gente fez um sistema de isolação para proteger contra a condensação, porque nitrogênio líquido é muito frio, ele fica lá a 196 graus negativos a temperatura dele. Então a placa precisa ser preparada e protegida juntamente com os componentes para que não tenha danos do equipamento, né? Esse teste ele pode ser validado, olha, ao vivo. A gente manda esse resultado, eles dão um resultado válido para a gente e ele entra ranqueado. Provavelmente ele vai ser recorde mundial. A gente vai fazer agora, vocês como podem ver. Ele vai lá mais ou menos, está renderizando o sistema. É um processador Core i9-7900X, tá? Eu abro o programa da placa-mãe. Vamos lá no multiplicador. Os 7 já estão preparados na BIOS, nós já corremos esses testes. Então o que a gente vai fazer? A gente vai agora ajustar a placa de vídeo ao máximo que ela consegue e depois a gente tenta tirar o ajuste fino lá do processador no final da sessão. A gente vai jogar lá alguma coisa em torno de 1475 volt. Agora aqui, a gente faz o seguinte, renderizando aqui você pode ver a mudança. Aqui tá bom para começar, ó, 1580 a 2570. Vocês podem ver que a gente vai aqui na versão extreme, né? E é 4K, né? Então é bem forte DX12. Resumindo, a gente tem aí a placa 2570, no teste 4K, muito pesado, e as memórias a 1580. Também é uma situação bem forte. Aqui a gente pode ver como é pesado o teste. Ele começa em 37, é massivo. O teste é complicado de passar. De qualquer forma, é bem difícil rodar nessa condição. É um teste desse, tá? Cada chip, tanto de memória quanto de GPU, que é a placa de vídeo, quanto o processador Intel, eles têm uma temperatura própria. Existe uma tensão de identificação de cada unidade. Então, se eu tiver 10 processadores idênticos, cada um pode ter um comportamento completamente diferente. Podem ver, a gente está aí num sistema muito forte, o processador está segurando, já estamos aqui ao maior tempo. Vocês puderam observar que a gente ficou aí umas 3 horas com o sistema congelado, tentamos de tudo, não tinha internet, perdemos umas 3 horas ou 4 horas e o sistema está aqui firme e forte, é impressionante, é muito robusto.